Olha só, delegacia lotada, esse é o plantão central da DECOP, Delegacia Especial da Cidade Operária. Assalto aonde? Na região ali próxima da Vila Vitória, área de Santa Bárbara, da zona rural aqui de São Luís. E o assaltante foi preso, eram quatro na realidade, o ônibus estava lotado, né? E aí ele, em companhia de pelo menos mais três indivíduos, acabou praticando o assalto. A gente entende a revolta das vítimas, mas já está preso, está na delegacia, agora tem que esperar a tomada dos procedimentos. E o que chama atenção é que ele está uniformizado, está com o uniforme de uma escola pública. Olha lá, ó. Uniformizado, né? Isso tem se tornado muito comum. Eles pegam, vão com a uniforme da escola aí, e aí as pessoas dentro do ônibus pensam que ele está indo para a aula, pensa que ele está indo para a escola. E na verdade ele é da escola do crime, né? É da escola do roubo, está assaltando direto aí. E é muito tumulto, está muita gente na delegacia. A quantidade enorme de vítimas, e as pessoas aqui têm a preocupação de reconhecer seus objetos, reconhecer seu celular, a bolsa, e muitos estão fazendo isso aí, fazendo reconhecimento do material, que os policiais da viatura vão ter que relacionar tudo isso aí, para que as vítimas possam receber seus objetos, Nós passamos no local e fomos informados pelos passageiros e pelo motorista que os elementos estavam indo no sentido Agrolusa, certo? Na zona rural. Então nós deslocamos até o local onde posteriormente, possivelmente eles poderiam estar, e logramos o êxito ainda em capturar um dos elementos. Extremamente violento, com até inclusive muita violência. Uma criança de colo, ele agiu com muita violência. A guarnição, qual é a guarnição? É o sargento Marco Antônio e o soldado Botentucci. É do 6º Batalhão. Positivo, 6º Batalhão, da 3ª Companhia do 6º Batalhão. Olha aqui, muito obrigado aqui ao sargento Marco Antônio, ao Botentucci da 3ª Companhia do 6º Batalhão da Polícia Militar do Estado do Maranhão. E o acusado está em flagrante, né? Porque tem vítima, tem os objetos do roubo, mas uma das armas utilizadas no crime, olha lá, uma espada do Greisco que ele estava utilizando, e a criancinha de colo que eu não vou mostrar, mas a criancinha na hora que olhou ele aqui na delegacia chorou, porque ele estava muito violento, inclusive com a criancinha. Como é teu nome? Meu nome é Peterson. Quantos assaltos já fez? Nenhum, não. Esse aí não foi assalto, não? Foi o primeiro. Não? Foi o primeiro. Primeiro assalto. E tu estava com quem? O senhor. Sozinho? Não, eu tava aí uns parceiros.